ground that you and the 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 ground that you nessa reposição de jogo, agora sim ele joga lá pra frente, o Dunga faz o corte ali, tentativa com o Fabián, jogou a bola no meio, tentou a bola com o Marcol, não conseguiu domínio, a bola sobrou pra equipe do Pesqueira, a equipe do América, através do jogo ela é o Marcol, cruzamento, chegando ali no Edmilson, cortou, o Dunga vai jogar. Tentativa mais uma vez, quase rouba a equipe do América, mais uma vez a bola tem um pouquinho de velocidade nesse momento do jogo. O jogo está muito devagar, muito lento, e o Pesqueira ainda não achou seu jogo. Tentativa agora aqui na direita com o jogador Lira. O árbitro Ricardo Tavares não marcou, então vai saindo no contra-ataque aqui com o Edmilson. Agora chegou o Dunga. Ele não ganha do zagueiro da equipe do América, mas a bola sobra com o Dunga aqui dentro. Tentando limpar a jogada, sem uma falta. A gente vai informando os outros resultados da Copa do Mundo. Só pra gente acompanhar, já que já umas duas vezes tentando essa jogada de velocidade. Pesqueira recupera a bola. Vai saindo ali, daqui a pouco a gente chama você para fazer mais uma informação aqui para o Pesqueirense. Pesqueira vem chegando agora pro Robinho. Boa passada. Pesqueira melhora muito nesse segundo tempo. Exatamente. Tentativa ali do equipe do América, Pesqueira vai conseguir um corte. Fez uma boa jogada agora com o Diego. Diego tentativa de Paulista. Alto. O goleiro Eduardo. Tá Valdir. Ele pega bem na bola. Segunda tentativa de Eduardo. Fez a defesa, ficou com ela. Para o jogador Thiago Santos, girou para lá, girou para cá. Já tocou no Dunga. Dunga devolveu. No jogador Nau, fez o giro, ficou melhor para o jogador Jacó. O Jacó já saiu jogando, eu tocou bola, lançamento para o jogador Alex. E Cebolinha, que também faz aí o terceiro homem. Agora, o meio de campo precisa compactar mais ali, para a gente ganhar esse meio de campo. Eu acho que cabe aí a gente compor esse meio de campo aí. Esse é o Carlos Braz, o comentarista mais abalizado de Pernambuco. Já autorizado pelo árbitro Jorge Guerra, o Assis saiu da área ali para receber, o Jorge Guerra não viu. Levou o melhor jogador do time do Afogadense. Jogar. Ele não tocou essa bola, pelo amor de Deus. Empresário Ricardo Reis, um jovem político a serviço. Mas o Araripina tem respaldo aqui para jogar o seu futebol. Para colocar a bola no chão e fazer jogar criativamente, como foi o lance passado. Tá certo? Precisa jogar com criatividade. Pertence à equipe do Afogadense. O Janaíl já tocou bola, trocou figurinha com o Dunga. O Dunga levantou a cabeça, fez o lançamento ali para o meio de campo. Tá um buraco tremendo no meio-campo do time do Araripina. O técnico Pedro Manta tem que organizar essa equipe. Jogar é sério. A bola com o Felipe. Felipe não quer saber de brincadeira, colocou a bola pra frente. Tá feio. Preparado para a cobrança do Dunga. O árbitro já autorizou. Vai o Dunga. Fez o cruzamento, cruzou no segundo pau. Não saiu ninguém. Bateu o gol. Autorizou. O Lulinha. Correu pra bola. Bateu, defendeu Marlon, defendeu o arqueiro do Afogadense. Que é isso, Lulinha? Não pode desperdiçar um pênalti desse não, rapaz. Final do primeiro tempo, Afogadense tocando, trabalhando a bola. Do contrário, vamos ter os contra-ataques extremamente perigosos. Cobrou de perna canhota, subiu Marlon e deu um soco na bola. A bola ainda vem, põe um baiano, melhor para o jogador do Afogadense. Olha o contra-ataque, olha o perigo. A bola tocada para o jogador do Afogadense, o jogador Dunga. Tem a marcação do Felipe. Felipe vai na marcação, levou o melhor Dunga, levou o melhor Felipe. Falta! É falta do Felipe em cima do jogador Dunga. Autorizado pelo árbitro.
Vai Dunga, bateu direto, Danilo segurou. Fazer o toque, tocou no Pio. O Pio tem todo o domínio, vai trabalhar a jogada. Bora, Pio, bora. Vai tentar jogar individual, Pio. Levou na linha de fundo, levou melhor em cima do Dunga. Vai fazer o cruzamento, ganhou o escanteio. That's right.
closer to me. Dust in the wind. All we are is dust in the wind. See.